Começando mais um vídeo dessa sexta-feira, especial Natal, irmão. É, não vai ter vídeo amanhã, vai ter um especial Natal hoje, na véspera, tá ligado? Já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Olha quem chegou aqui, olha quem chegou. O cara que tomou um monte de retão na cara. Fala, meu senhor! Opa, Papai Noel, bom? Tranquilo? O senhor tá precisando de presente? Com certeza, com certeza. O senhor quer o presente? Eu quero, bota eu quero. A mão no saco do Papai Noel aqui. Quê? Bota a mão no saco do Papai Noel pra você ver o presente que você vai ganhar. Ah, beleza. Aí, o que que você gosta? O que que você pediu no Natal hoje? Eu gosto de... Eu pedi uma... Um carro que anda na água. Um carro que anda na água? Sim. Então, eu não posso te dar um carro que anda na água, mas eu vou te dar algo que faça sentido, entendeu? Pra isso. Ah, beleza. Então, deixa eu ver o que eu tenho aqui pra te dar. Calma aí. Rapaz, você foi bem específico. Tá difícil aqui achar algo aqui. Calma aí. Peça... Calma. Tá esperando aqui, ó. Tá. É o seguinte, se seu carro cair na água, ele parou de funcionar, correto? Talvez. Ué, como assim? Seu carro é aquático? Alguns. Alguns? Sim. Não, seu carro não é aquático. Então, pra você não ficar na mão, aqui está algo que vai te ajudar, ó. Toma. Que é isso aí que você acabou de ganhar? Eu acho que é meio que... É uma chave de fenda aqui. Exatamente. Isso aí é o quê? O Papai Noel é bom, mas também te dá um trabalho, que você vai ter que ir lá montar, né? Você vai ter que ir lá montar esse reparo aí, entendeu? Não, tô ligado. Muito obrigado. Então agora, quando você cai na água, você já tem algo para si, entendeu? Não, com certeza. Muito obrigado. Aê, boa. Você foi um bom garoto esse ano? Fui. Até passei de ano, viu? Você passou de ano? Passei de série, quer dizer. Ah, tá. Todo mundo vai passar de ano, né? É, todo mundo. Se tiver vivo... Cadê as renas? Não, só vai pra... As renas? Então, tô precisando de um doente. Você não é doente, não? Não é não, pô. É que eu inserei ele antes de chegar aqui, entendeu? Ah, tá. Entendi. É, mas é porque a gente tá sem rena, entendeu? E aí os cavalos tá mais barato esse ano. Tá difícil as coisas, entendeu? Ah, tô ligado. Você não tem nenhum serviço aí pra nós, não, pô? Então, tem um serviço aí, mas eu tô precisando de um duende, velho. Um duende? Um duende, tá ligado? Pra pegar os presentes no saco do Papai Noel, entendeu? Ah! Aí pra dar pro pessoal. Tem um monte de lugar que eu tô querendo passar aí, entendeu? Pra dar os presentes. Só que eu tô querendo comprar as coisas antes, só que ninguém tá vendendo, caralho. O que você quer comprar? Eu vou dar, hoje ainda, ó, vou dar um cavalo desse pra alguém, entendeu? Caramba! É, Papai Noel tá bom hoje, né? É o Papai Noel ou é um domador de cavalo? Não, pô, Papai Noel. Ah, é que alguém vai pedir isso aí, entendeu? Esse cavalo aí. Eu vou ter que ver como é que eu vou fazer, mano. Ah, não. Certeza. Então eu vou fazer meu kit de reparo. Vai lá. Já, depois você dá um toque aí. Se veste de duende aí. Beleza. Vai lá. Ho, ho, ho. Feliz Natal. Ah, cara. Que moleque trouxa do caralho, velho. Aí, ó. Natalzinho. Pá, olha lá as árvores de Natal. Tá bonito, mano. Mano, tô pensando em ficar ali, no meio ali, ó. Eu tenho poucas coisas, tá ligado? Que eu consegui comprar aliança, seda. Eu vou lá na favela dos moleques lá oferecer seda. Oh! Oh, oh, oh! Você foi um bom garoto? Não. Mas o que, que tem pra nós aí, Noel? É, para maus garotos, deixa eu ver aqui, ó. Eu vou tomar doce, Noel. Então fala o que você tem pra nós aí. Noel, tem pouca coisa aqui, ó. Tem uma coisa aqui, ó. Tem uma coisa boa pra quem é menino ruim mal, né? Sim. Deixa eu passar aqui, ó. Deixa eu baixar o vidro. Baixa o vidro aí, ó. Toma aqui, ó. Pronto, faz o bagulho. Aí, toma aí, ó. Seda, você enrolar da boa pra ficar tranquilão lá. De boa? Obrigado, Noel. Aí, cara. Parece que o Noel conhece a gente bem, né? Exatamente, ó. Noel, coração, pra cara ruim, a sedinha é pra ajudar, isso. Entendeu? Valeu, meu nome. Valeu. Do nada, velho, um idiota e um gado, velho. Pô, na moral, o Zé é um burro. O Caveira é um gado. Botar os dois aqui na frente, velho. Caralho, mano, ia ficar de boa aqui, velho. Só que o Caveira tá sendo procurado pela polícia. Aí me quebrava também, né, mano. Pô, vambora, mano. Vamos ver se a gente acha mais gente por aí. Lógico que eu ainda vou fazer outras coisas, né, mano. Mas é bom começar assim, né, velho. Deixa eu dar um cortezinho aqui e já volto com vocês, mano. Eu não dei o kit de reparo pra ele, eu dei a peça pra ele fazer o kit, pô. Que pediu um carro que anda na água, você deu ele um kit de reparo. O cara pediu uma parada que não tem como, pô. Tá metendo louco. Oi.
Como tem, você tá ligado, né? Ah, tem, mas, pô, então, tá muito caro. Só não tá acessível pro Noel. Cabuloso. E aí, você tá querendo presente também, ô pai? Eu quero. Cadê onde você tá pra você pegar no saco Papai Noel aqui? Onde você tá? Eu não sei. Eu tô aqui na frente da loja que vende banana aqui, na frente da barragem. Vocês sabiam que eu ganhei um carro que anda na água? A gente vai chegar aí de um jeito meio diferenciado, mas tudo bom. Então vamos chegar em outro lugar, velho. É melhor ser em outro lugar mesmo. Noel, qual que é o nome dessa mula que te puxa aí na carroça? Então, eu tive até uma ideia aqui, cara. Zé. É das duas primeiras pessoas que veio aqui, se juntar, vai virar uma fazenda, velho. Aí é foda, né? Conseguiu pegar aí? Acho que não entendeu muito não, né? O que é pra fazer nessa fazenda daí, ô? Cid? Tá chamando ela de burro? Não, um burro é um gado. É o quê, ô? O que é pra fazer nessa fazenda, Cid? O que tem na minha fazenda? A fazenda tem trabalho, pô. Trabalho então, honesto. Mas você trabalha de quê na fazenda? Ah, eu sou o dono dela, caralho. Não, seu trouxa. O que a pessoa vai trabalhar? Ah, soja, mano. Dá pra ganhar muito dinheiro com isso aí, velho. Pô, mano, posso trabalhar com você não, mano? Porque eu tô realmente precisando de dinheiro, velho. Tá precisando de dinheiro? Na moral, você não trabalha não, porra? Não. Caralho, tem que trabalhar pra ganhar dinheiro, pô. Vai lá na fazenda lá. É, tem gente trabalhando aqui, velho. Olha as ideias. É, trabalhador. Ih, cara. Tô falando sério, deu ruim mesmo. Não, nem vai aí. Não sei quem é não, fica aí. Já marca esse também na lista negra, hein, rapaziada. Mano, tem gente trabalhando aqui, eu nem tô sabendo. Caramba, gente. O pessoal que utiliza o Twitter, ele não tem nenhum grau de qualidade. Tá trabalhando aí, hein. Não pode? Não, pode, mas tem que assinar o papel lá, né. Qual é, papel? É, pô, ontem foi só o teste, agora tem que assinar o papel. Ah, não sabia. Sim, aí você tem que fazer tipo assim. Tem dois planos. Tem um plano que você paga 20 mil pra ficar uma semana. E aí você paga só 20% da soja que você tá pegando aí, tá ligado? Tudo que você pegar, sei lá, você pega 500. Tem que deixar aí pelo menos, tá ligado? 100 aí pra casa. E aí você paga 20 por semana. Ou você não paga nada, mas tudo que você pegar é 50% aí da casa, entendeu? Certo, mas eu cheguei na pergunta. Melhoraram o preço daquela putana? Como é que é? Melhoraram o preço daquela putana de soja? Vou ter que só consertar. Então, aí eu já não sei, ainda eu creio que não, entendeu? Certo, porque fui vender, tava custando 50. É, então, é porque soja é barato, né? Eco. É difícil, como é que eu vou pagar 20 mil e ganhar 50 numa soja? Mas aí que tá, se você ficou 5 minutos aquele dia e ganhou 3 mil, pô. Mas é esse o preço mesmo, 50? Mas depois vai aumentar, tô te dando um papo, irmão. Tem que pegar isso rápido, tá ligado? Eco. Não vai aumentar porra nenhuma, seu trouxa. Então, o contrato é o seguinte, é só você pagar aí que eu vou pegar aqui teu nome certinho e já era. Aí 20 milzinho. Eco. Tá bom. Eco. E aí eu posso trabalhar uma semana. Aí você vai trabalhar uma semana aí tranquilão, vai e volta, tanto você quiser. Eco. Não é sujeira não, pô. Se melhorar o preço, tá valendo, né? Porque 20 mil... Vai melhorar, né? Pode ficar tranquilo isso aí. Vai porra nenhuma, seu trouxa do caralho. Vamos pagar aqui pra tu. Aí. E eu tô de Papai Noel hoje, hein? Foi um bom menino esse ano? Então posso pagar 10 mil já, tem que presente. Não, calma. Vamos fazer o seguinte, então. Já que você for um bom menino, é 15, vai. Certo. 15. Como paga aqui, deixa eu ver aí. Se eu tiver dinheiro na mão, eu dou o Pix do Papai Noel, calma aí. Cara, ele não consegue essa porra. Que isso, cara? Mas como assim? Não tá conseguindo nada? 4x4. É muito nada, nem Pix, nem PayPal, tá... nada. Tem que tá offline. Que offline o quê, pô? Qual que é o teu Pix aí? Deixa para lá, aí pra tu. 2644. Aí, acabei de mandar um real, pô. Mas que putana! É papai, é minúsculo, tudo minúsculo. É, pô. Babalha, eu não sou tão burro, vá bem, né? Meu Deus, mano. Porra, é burro pra caralho, né? Pouco burro, não. Tem que mandar em caps lock a parada, caralho. Porra, vai esse burro. Ah, agora é o seguinte, você tem uma semaninha de boa aí, mano. Pode ganhar dinheiro agora, hein? Vamos ver. Vá bem, agora né? Agora sim, bom trabalho aí. Tchau. Bom trabalho. Lembra, tirar o sapato pra entrar lá dentro, hein? tem que lembrar. Seu trouxa do caralho. Vambora, meu Deus, a gente ia fazer alguma coisa aqui. Já não dá, porque o cara tá trabalhando, velho. Quebrou, mano, o cara tá trabalhando aqui, velho. Pode crer. E esse cara aqui é lá da favela dos caras, lá da barragem, mano. Pode crer. Deixa o cara trabalhar aí, deixa o cara aí. Cadê onde vocês foram? Ah, não, tá por aí, irmão. Nós veio vender umas peças de carro aqui, desmanchado. Ah, sim, entendi. Ah,
Não, tá por aí, irmão. Se tiver polícia, nós vai começar a explodir coisa aqui. De boa, Papai Noel vai junto. De fuzil? Ué, ué. Explodir caixa de carroça. E vou dar fuga ainda. Esse cavalo corre mais que meu carro. Cavalo, é silêncio. Eu tô te falando. Bangaré é sinistro. Eu botei uns patins no pé dele aqui, pra não estragar o pé. Jingle Bell, Arilaruê. Tome sol, ame sol, vende na linha. Jingle Bell, Aro, aro, ué. Tome sol, vende na linha. Ho, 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 ho! Feliz Natal! Obrigado. Meus meninos, vocês foram bem esse ano? Eu tô precisando de um presente, Papai Noel. Qual presente você precisa? É um ibuprofeno. Ibuprofeno? É, doutor, você precisa de um remédio? É, eu tenho um presente ideal para você. E você precisa do quê? Eu não sei. Ih, não precisa de nada? Um milhão. Ué, que é você, que é o teu sonho? Qual que é o teu sonho? Meu sonho? É. Meu sonho é ter um carro. Meu sonho é ter um carro. Recalcado. Seu sonho é ter um carro. Um carro. É isso? É isso. Seu sonho será realizado. Ô, louco. É isso. Espera aqui que esse aqui vai ser o primeiro. Você precisa do quê, irmão? Ibuprofeno. Ibuprofeno? É isso aí, mano. Ibuprofeno, é isso? Isso aí. É isso. Então, cadê? Tá aqui, achei. Pode ser um remédio genérico? Pode. Então certo, toma né? Aqui pra você. Aê! Valeu, hein? Isso aí é o mais próximo que eu tenho que o Papai Noel pode dar, entendeu? Entendi, coisa que precisa mas de receita. Igual, funciona igual. Isso aqui e é você que precisa pedir um carro de presente? É isso. Papai Noel não tem como botar no saco dele. Bota a mão no saco do Papai Noel aí pra você pegar presente. Não, onde tá o saco do Papai Noel? Tá aí, pô, pega aí. Bota a mão no saco do Papai Noel pra pegar o presente. Tá na tua frente, pô. Ó, toma aqui, hein? Essa caixa é muito grande, hein? Não posso te dar um carro, mas eu posso te ajudar a montá-lo, correto? Correto. Então toma aqui, ó. Aí, é começando bem, entendeu? Começamos bem. Entendeu? Tem gente lá dentro? Tem um doutor. Médico. Tem um doutor? É, o doutor não te deu remédio, não? Não, ele falou que tem que comprar na farmácia ibuprofeno. Nossa senhora. Eu vou lá dar um presente pro doutor. Dá uma olhada no meu cavalo aí. Pode deixar. Porque se ele ficar muito bravo, faz carinho embaixo dele ali, ó. Ah, pode tirar. O que é? Como é que chama o cavalo? É, Mamaiô. Mamaiô? É. Qualquer coisa lá, faz carinho embaixo dele ali, tá ligado? Pra ele ficar mais calmo. Deixa lá, para. Vai lá. Deixa eu ir aqui dar um presente pro médico. Opa, doutor. Boa tarde, doutor. E aí? Opa. O doutor foi uma pessoa muito boa esse ano, hein, doutor? Muito boa, não é não? É, o senhor tá precisando de relaxar um pouco, não, doutor? Demais, cara. Demais. O senhor quer o presente do Papai Noel? Quero demais. Então pega aí no saco do Papai Noel aí. Vou te dar um presente aí, ó. Aí, bota a mão aí. Vou aí. Pegar tudo, hein, vou não, pegar pega tudo. Tudo não. Cuidado, mexe muito não. Opa! Calma. Aqui, ó, pra você vou relaxar. Esse aqui tá bom. Esse daqui é o melhor que tem, ó. Você já sabe o que tem que fazer com isso aí, né? Tá. Essa seda aí, né, aí, ó. Agora sim, agora você vai relaxar, hein? Aê, caralho. Isso aqui foi feito pra mim. Foi feito pra tu, tô falando, caralho. Agora tu relaxa tranquilo, não é não? Agora eu acho que eu vou bater meu ponto. Aí, bom trabalho, doutor. O senhor fez obrigado o melhor serviço esse ano, hein? Dia. Bom trabalho. É isso, meu vou lá que eu tenho que ir em outro lugar também. Aí, que meu cavalo ali não é a rena pra voar, não, entendeu? Eita, o cara até fez cavalo. Tá lá. O cara tá cuidando do Mamael lá. Coisa boa, meu. É. O doutor tá todo doido aqui já, pô. E aí, tá dando presente pra todo mundo aí? Todo mundo, os dois ali fora já ganhou também, tá cuidando do cavalo, rapaz, lá. É, tá fazendo mesmo, carinho no cavalo, eu acho. Não, gente, olha aí. Isso. Aí. E aí, tá quietinho ali? Tá quietinho, pô. Aê, boa. Comportando. Rapaz, todo mundo feliz, ganhou presente de Papai Noel, é isso aí, hein? Doutor, tem mais. Doutor não, é Papai Noel, tem mais cara chegando aqui, hein? Tem mais cara chegando? Cadê? Cadê vocês? Ih, cara, tá chamando caravana aí, pô. Tem muito presente não, hein? Tem alguns aqui, tá? Tem alguns aqui, bom. Vou esperar ele chegar aí. Top inteiro.
Porra, mas chegou muitos, hein? Caralho! Que isso, cara? Calma, calma. Chegou até... Ah, aquele ali eu já sei que presente que eu vou dar, aquele lá, hein? Ah, mesmo do doutor, hein? Chegou do sinistro, hein? Ah, olha quem tá ali, pô. Ele é muito estressado, calma aí. Opa! Parla. Aquela hora eu não te dei o um presente. Ah, eu tinha te dei presente sim, hein? Que olha presente, isso me dele, casca dele, Papai te Noel. Dei desconto, tá bom, já você ganhou um presente, oh, Papai uma Noel. Coxa, Papai Noel, só uma coxa. A nona mandou você comer mais polenta, caspita, pra ficar gordo, igual o Papai Noel de verdade. Ah, sim, puto. Sim. É que a gente tá com dieta, né? Tem que ficar limpo, tá ligado? Vá bem, né? E o Keno, mano, o que que tá fazendo aqui, esse feio? É, eu tô aqui dando presente pro pessoal. Aqui chegou um monte de gente agora, presente. Dá um presente aí pra tudo aí, tudo querendo porra. Pegar no saco do Papai Noel. Eu não quero mais. Fica pra ti. Tranquilo. Cadê quem chegou aí agora, mano? Tem no médico aí, Chapura? Tem ele, o médico aí. Tá bem, né? Fala, cidadão. Você foi um bom rapaz esse ano? Claro, sim. Você fez alguma coisa de mal? Não. Não fez nada de mal? Nada de mal. A única vez que ele tentou, fizeram de mal com ele. Ah, entendi. Quando ele tentou, só entendi. Mas deixa eu perguntar, qual que é o teu sonho? O que que você precisa? Meu sonho? Meu sonho é ter uma casa. Uma casa? Deixa eu ver algo aqui que simbolize. Vai, pode botar a mão no saco do Papai Noel aí pra procurar o presente. Oi, tá. É, aí, calma. Cara, eu tô com pouco presente aqui, mas já que você vai comprar uma casa, você vai casar? Não. Vai morar sozinho? A cheirosa não aceitou. Entendi. Mas é porque tá faltando uma coisinha só, pô. Vamos lá, vou te dar uma coisa pra sua casa, mas você vai ter que tentar, tá ligado? Chamar a cheirosa, entendeu? Certo. Aqui, ó. Isso daqui vai te ajudar, ó. Fala que isso aqui é o Papai Noel que te deu, entendeu? Tô abençoado, certo. Ó. Aí, ó. Ah, fala que o Papai Noel te deu o anel, vai lá. É isso aí, cara. Deu anel, valeu. Boa, valeu. Garoto. Papai Noel te deu. E você, qual que é o teu nome? Não, pra mim você já deu. Ah, é, você já. Qual que é o teu nome? Meu nome é Miguel aí. Miguel? Exato. Entendi, Miguel. Você fez alguma coisa de mal, Miguel? Não. Você fez o bem? Você já fez caridade? Fiz, já fiz. Pior que eu já fiz já, velho. Já fez, né? Nem querendo explanar, mas ele bate em idosa, tá? Que isso, que mentiroso, velho. Não, mentira. Cuidado, hein. O que que você quer, irmão? Fala aí. Mano, meu sonho aí, velho. Eu tava querendo comprar um carro aí, velho. Um carro? Deixa eu ver aqui. Como é que você comprou um carro? Correto, eu comprei, velho. Que carro eu comprei, velho? Aí, tá. Tá, eu não tenho como. Bota a mão no saco, Papai Noel. Dá pra botar, ter um carro aí dentro? Dá uma olhada aí. Deixa eu ver, não. Não tem como ter um carro, mas eu posso te ajudar a montar, entendeu? Você igual o rapaz ali também. Então aqui, ó, vou te dar uma peça do seu carro, correto? Ó, o carro não anda se aqui, não tiver combustível. Pronto. Sem o rádio não tem como ter um carro, correto? É, correto. Aí, ó, pronto, já ganhou um radinho pra botar no carro. E o senhor, qual que é o seu sonho, qual é o teu nome? Ah, eu ganhei o ibuprofeno já. Ah, é, pô, é esse aqui, o Alves Presley. Qual que é o teu nome? É, Marcos. Marcos? Isso. O que que você já fez alguma coisa de mal? Você parece que tem cara de matador, hein? Eu nunca fiz nada de mal, não, pô. Correto. Qual que é o seu sonho? Qual é o seu sonho? Meu sonho? É ser dono da favela. Dono da favela? calma aí então, hein? Eu tenho duas coisas então pra você ser dono da favela aqui, tá? Eu tô brincando. Primeiro, não, agora você já falou. O primeiro é isso daqui, ó. Você tem que manjar muito sobre isso, entendeu? Ah, pode crer. O que que é isso aí? Esse aqui é o fininho, né? É, exatamente, a seda. E isso aqui, ó, é muito essencial. O que que é isso aí? É uma calculadora. Exatamente, né? Tem que usar muito pra poder vender suas paradas, tá ligado? Exatamente, né? Então, mano, já iniciei aí, agora só tem que dominar uma, tá ligado? Pode ir que. Correto. Feliz já tá na mão, né? Ho, vocês estão felizes? Feliz. Aê, todo mundo ganhou um presente? Aê! Aê, agora vai lá, faz um carinho lá no mamaiô lá, faz carinho nele lá. Vem cá, mamaiô. Chega aí, mamaiô. Fala aí. Pra você. Ok, é Papai Noel, Papai boa, Noel isso aí, boa, pra boa, dar uma é. Volta, mamãe, eu... Pode aí, pode subir aí, um só. Um só, ixi. É, só dá pra subir um, pô. Aí, ó. Só um, Papai Noel. Só um navio.
Eu não perco mais meu tempo tirando aquele tênis pra entrar naquela caixa. Cáspita, contrata que meu pedaço. Isso, rapaz? Puta. Pelo menos limpa o pé lá antes de entrar. Certo, vá bem, né? Ó, é. Cavalo duro. Aê, ó. Cavalo duro, ele não viu a parte de baixo ainda. Aí, ó. Como é que é a sensação que tá dando com o Papai Noel aí? Aí, ó. Bem diferenciado. É diferenciado, né? Parece até que ele não usa mais os pezinhos dele, né? Eu botei um skate ali. O maior é rápido. É, é sinistro ele, filho. Deixa eu dar um corte aqui, guys. Eu já volto com essas mulas do caralho aqui. Pagar pelo emprego, puto. Não, mas aí que tá, mas você ganha muito dinheiro, entendeu? Você paga, mas ganha, pô. Certo, certo. Olha o cara tá chegando aí com o cavalinho. Olha a velocidade que o bicho passa. Ó, ó, ó. Eita, caralho! É, mano. É o Brian. Ô, cuidado com a sola. Ô, tá fala bem, com né? ele pra ter cuidado com a sola do cavalo lá, pô. Eita, pô, você queria dar uma cavalada no cara, velho. Quando foi que você trocou a ferradura do mamãe? Eita, essa ferradura aí, ela não gasta muito porque eu botei um patins debaixo do pé dele. Pra ele não precisar de ficar batendo o pé no chão, entendeu? Aí sim, ó. Pô, belo carro ali do cara, hein. Ah, o Mamaio é melhor. O Mamaio é sinistro, é outro nível, velho. Eu dou de Deus. Deixa eu ir lá, deixa eu ir lá que eu tenho que entregar mais presente por aí. Vai lá, Papai Noel. Bom trabalho pra vocês aí, hein? Bom trabalho, hein? Bom trabalho. Deixa eu ir lá. Deixa eu dar um cortezinho aqui e já volto com vocês. Tem um cara aqui, ó. Ho, ho, ho! Feliz Natal! Epa! O que tá acontecendo aí, senhores? Você é flamenguista? Sou flamenguista, por quê? Você me reconhece? Me reconhece? Não. É refeição, é refeição. Olha direito. É refeição. Olha direito aqui. Deixa eu ver. Jogador, você... cara. Você, lógico que eu conheço, caralho. É o Júlio César. Puta que pariu. Faça o gol e faça a forcinha, a força. Então é o Bruno Henrique. Não. Bruno Henrique. Não, porra. Esse jogo do lado dele. Centroavante. Pedro. Olha, eu tô entendendo, mas vem cá, o que que tá acontecendo aqui? Não, é porque a gente se perdeu, né? Aqui na rua aqui. Vocês querem presente de Papai Noel? Depende. Ué, do que, qual o sonho de vocês? Vocês foram um cara mal ou ruim? Como é que é? Eu quero um carro. Você quer um carro, mano? É um carro. É que eu já tenho dois carros, acho que eu não tenho nada de carro aqui, velho. Mas o quê? Sem ser carro. Moto? Pô, mas nada assim, moto, deixa eu ver. Tem que ser outra coisa. Nada não. 300 mil. 300 mil, velho? Isso, pô. Calma. Foi um cara bom esse ano. Olha só, eu posso te dar algo que esse cavalo tem muito, cara. Não. Não quer, não? Depende. Bota a mão no saco do Papai Noel aqui, vai lá, procura um presente, vai lá. Sério. Eu vou dar um presente maneiro, vai lá, procura aí. Aí, ó. Pra você ceiar bem o Natal, vou te dar o quê? Vou te dar aqui, ó. Que é isso aí? Que é isso aí que eu te dei agora? Salsicha aí. E agora, isso aqui? Dois ovos. Aí, caralho. Agora sim, caralho. Agora é um presente bom, você não botou a mão aqui, caralho. E você? Papai Noel. Você falou que você tava na comunidade de São Paulo lá, não foi? Sim. Então, aquele carro tava lá. Eu peguei pra mim. Era presente? Você pegou aquele carro lá? É. Não era presente, não, ó. Eu falei que eu não falei nada que era presente, falei que eu tava passando lá. Deixa eu tirar que esse cara vai querer dar tiro no meu cavalo. Bom trabalho pros senhores aí, hein? Bom trabalho aí, hein? Tira essa. Ih, ô bandido. Aqui, bandido, ó. Pra você aqui, ó. Presente aqui, ó. Presente pra bandido é isso aqui, ó. Toma aqui, ó. Ih, não tem como, não? Você não quer me dar uma carona pra garagem, não, caralho? Ô. Dá cara pra bandido dar azar, o quê? Não tenho nada, não. Acho que eu vou receber quase Damião. Não, vai não, pô. Vai não. Vai não. Bom trabalho pra vocês aí. Valeu. Esses caras aí, sabe o que eles fizeram? Foram lá na favela da barragem, pegou o carro dos caras de lá e veio pra cá. Aquele carro é de lá, velho. Esse super de lá? É, pô. Eu tava lá agorinha, pô, na favela dos caras. Eles roubaram aquele carro ali, velho.
caras roubaram o carro, mano. Meu aí Deus. Sim, bela charrete aí, irmão. Muito obrigado, hein. É, cara, é isso aí, pô. É uma bela charretinha, pô. Aí, 2 dias seguidos eu colando aí, mano. Porra, tô de novo com esse papo de gerente, hein. Ué, irmão, você fica fugindo do papo toda vez, caralho. Então, mas pra tu virar gerente, falta uma coisa, irmão. O quê? Tu gerenciar. Aí eu não gerencio. Não, mas você não passava esses testes pra nenhum gerente antes. É, exatamente, mas tu não tá querendo ser o gerente? Eu quero ser o gerente, exatamente. Mas os outros gerentes você não passava. Os outros gerentes eu indiquei na hora, mas você quer ser apressado? Não, então você tem que fazer etapas, apressado. Entendeu? Não quero ser apressado, não, irmão. Entendeu? Ah, o Papai Noel daqui a pouco chegar pra te dar um presente. Pode ficar de boa. Tô metendo louco, caralho. Pode ficar de boa, pode ficar de boa. Isso aí. Vai ficar gerente na casa do caralho, seu trouxa. Eita porra! Caralho, explodiram um carrão aqui embaixo. Pera aí, Papai Noel. Seguinte, é o seguinte. Caralho! Sem querer, irmão. Arruma 2 pra entrar pra você favela aí. Tem um doente pra você 2? Cuidar. É, aí vai ver esse negócio do gerente. Mais 2 cara bom? 2 cara bom, pô. Pode crer, caralho. Vou deixar que eu vou. Esse 2 cara bom, vai atrás. É nóis. Fica esse, bota esse dedo no teu buraco. Aí, bateu meu cavalo aqui. Ô, seu arrombado, fica batendo meu cavalo, caralho. Boa. Pensa rápido, Zé. Fala. Nossa, teve tiro. Oxê, que porra é essa? Pensa rápido. Vai, caralho. Vai, pensa pra caramba, vai. Dá uma acordada no Zé aqui que tá dormindo. Você acordar, porra. Dia. Tá noite, caralho. É porque eu tô com óculos aqui que fica dia. Ah, tá. Entendi. Seu óculos deixa dia. É porque meu óculos é... Que marca é esse óculos aí? É, Suvinil. Suvinil? Tá rebocando o carro dele. Isso, isso, não isso, tá isso. Falando nada, irmão. Parou e paga poeira. 10, vai, Zé. Parou e paga 10. Paga 10. Tá pagando. Vai. Que porra é paga essa, velho? 10 flexão, vai. Vai, caralho. Isso, vai. Contando alto. Não tô ouvindo. Pera aí, então, você tá surdo. Vai. Ih, falou que tá surdo, falou que tá surdo. Vai, seu monstro, vai. 3, 4. Vai, isso, vai. Boa. De pé, corrida. Vai, corrida. Vai. Na favela, eu vou defender. Na favela, ele não entra na calçada, não. Com a R15, pode crer. Com a R15, pode crer. Que porra é essa, velho? Do nada. Com meu fuzil eu vou atirar. E a PF eu vou matar. Vai, desabdominal, vai, desabdominal. Vai, Zé. Tá demorando, Zé? Você, Zé. Bora. Zé. Pá, não tô ouvindo. Meu Deus. Cara. Que é isso aqui, boa. Cara? Eu fico um tempinho na fazenda, a favela fica coisa de doido, cara. Olha isso. Do nada virou exército, caralho. O Zé é a mula, velho. Vai. Isso. Ih, Zé, você tá pagando um aí, Zé. Zé tá pagando um aí. Boa. Isso, mais uma, Zé. Isso, de pé, Zé. Corre, corrida, Zé. Vai, tá andando em ciclo, caralho. Vai. Essa minha pandilha é meio bobo, tô cansado. Puxa a canção, Zé. Ô, caveira, os patinhos foram passear. Tô no treinamento. Se quiser, você tem que pôr uma boina preta e vir aqui pra fora. Os patinhos foram passear. Além das montanhas parar. Depois eu vou. Tá. Bela música, hein, Zé? Vai, Zé. Meu Deus do céu, cara. Deixa eu dar um cortezinho aqui, porque ficar vendo essas mulas aqui tá difícil, hein? Toma, é tu que vai roubar. Você não gosta de ficar andar armado? Vou fazer o quê? Ué? Tu vai roubar, caralho. Você vai com a moto comigo aqui. Nossa, arranhola. Puta que pariu. Peraí que eu vou tirar 2 minutos, hein? Ó, patrão, tô chegando. Vambora, tá chegando. Até o pulo, irmão. Vambora, tio. 2 minutos e a gente vai sair todo mundo aqui. Oi? Quero o Zé, velho. Que Zé, cara. A gente vai. Vai pra rua roubar agora, tio. Tem que ir de Papai Noel? É, vai lá. Natal, mano. Natal do crime. Vambora. Que foi? Tem canhão pra todo mundo? Tem. Só não sei se tem munição, mas tem canhão. Vambora, gajo. Dá um cortezinho aqui e a gente vai pra rua. Já estourar um monte de negócio sair na rua. Vambora. Que foi? Você não tinha estilo melhor, não? Ué, tô sinistro, caralho. Quem é que vai desconfiar aqui, tio? Todo mundo. Todo mundo o quê? Ah, não, você tá só um pó da rabiola.
Cala a boca, tio. Você tá com a gongozela na cabeça aí? Que troço é isso aí, rapaz, cara? Isso daqui é o chapéu do idiota. Não é idiota, é do idiota. Isso é chapéu do idiota, pô. Já virou o som, né? Tu mesmo falou, pô. Esqueci o nome da palavra. É trouxa, chapéu do trouxa. Pô, vai todo mundo de moto, né? Bora. Tem um suficiente pra todo mundo? Cheguei, tá patrão, chegando duas motos. Foi buscar duas motos. Aí, ó. Vambora. Nossa, preciso do piloto. Pronto, hein? Não vou ser piloto não, porque... Caralho, aquele Papai Noel saiu da lixeira, porra? Não, ele tá. É, pai, você tava procurando coisa nos lixos aí, mano? Eu? Por quê? Caralho, tá todo sujo, velho. Tá parecendo um delgado. Mano, é muito. Parece que você caiu no barro ali embaixo. Eu sou muito bonito, tá ligado? Eu quero chamar muita atenção aqui, né? Ô, Zé. Oi. Foi mal. Você é um homem muito feio. Geral subindo daqui pra frente. Vai! O Clóvis falou que o chapéu dele é de trouxa, ele falou. Ó, poderia duas motos e o resto do mundo tá. Pode crer. Eu acho que eu preciso no hospital, viu? Ah, mentira, velho. Não, não. Ah, não. Quem só fez nada, cara? Mas só que as é munição já pra... de bloco não vai chegar aí, não. Velho, patrão, ele tá precisando ir no hospital? Tá bom, você vai roubar duas amuletes e depois não, ele vai pro hospital. Não, não, amuletes não, patrão, duas amuletes. É, amuletes, é amuletes, é amuletes. Duas pra prender, irmão. Exatamente. Você no quarto da minha casa. Ah, tem um monte de cara estranho ali, hein? Ih, rapaz, tem um carro na nossa frente aqui, não sei quem é, não, hein? É louca. Digobel. Digo Arway. Cara, acho que eu entendeu errado ali, mano. Tá vindo atrás de nós, hein, velho? Lolo, tá vindo. Não tem chão, não tem parede, não tem ninguém pilotando a moto. Esse cara meteu louco, vai atropelar geral, hein, mano. Ô, rapaziada, toma cuidado aí que esse. Vai que esse carro que tá vindo até. Oxi! O Palão tá sinistro no drift aí, mano. Vai rebrar, sai da frente, ele é de bela. Não, pô, a gente tá na nossa faixa aqui de boa, tô tranquilo. Rapaz, uma moto ali pulou, hein, velho. Seu Palão, vamos ver se ele pega nós então agora. Peguei tudo, teu avô! Vai passar tudo. Porra, aquele Opalão tá chegando, hein, mano. Que não, isso, pai, cara? O Opala mesmo. Porra, o Opala tá sinistro aí, ô. Que Opala é esse, cara? É o Opala. Nossa, quase matou o cara ali de frente, velho. Pra um Opala de ser tranquilo. Que isso, mano? O Opala já tá aí, velho, no final da ponte. Caralho. É, irmão, faz só 1 milhão aqui. Ó, normal já bebe, imagina esse. Esse Opala não é de Deus, não. Isso aí, tá entendendo? Isso aí tem que ter, tem que andar por cima da ponte aqui, ó, sugando a água. E aí, seu marginal? Simulação do Zé de roubar a pessoa, vamos ver. Não tô te ouvindo, não tô ouvindo. Poderia descer da moto, por gentileza! Não, não vou descer da moto, não. Tá bom. Ah, muito obrigado, viu, mano? E agora? Desce. E aí, Zé? E aí, Zé? Desce. E aí? E aí, Zé? Já era. Já tinha tomado na nuca esse idiota. Todo mundo vai falar saudades do Zé. Ué. Vai nada. Bom ladrão, grande homem. Saudades. O grande trouxa. Saiu pra trabalhar, coitado, era trabalhador. Nunca mais ouviu. Caralho, tanto de gente pra roubar, velho. De Papai Noel. O cara sem braço lá. Aí, tá pra viu, seu mano de bola. Espera, velho. Vai, lixo, vai, caralho. Vai, pô. Cadê o caixa eletrônico? Meu Deus, aí, mano. Aí, ainda aí. Ó. Meu Deus do céu, sou uma mula, velho. Aí, cara. Coloca direito isso aí, hein. Não, fica aí, fica aí na R$1.000. Vai, saca lá. Saca lá, pô. Eu fico bosta. Porra. Já tem calculado já na cabeça que essa porra explode, tá ligado? Você acha que eu vou dar bobeira ali, ó? Já explodiu, ó. Puf. Mascou, Zé, mascou. Vai lá. Mascou. Confia. Como assim, mascou? Mascou, filho, aí, ó. Ah, não, mascou não. Vai lá. Vai, Zé. A parada é o seguinte, mano. Oi. Você só sai daí quando pegar tudo, você sabe, né? Beleza. E como tu... é que eu paro? Só para quando acabar, filho. Tô falando? Ah, beleza. Quando você pegar todo o dinheiro, porque senão você vai estar dando prejuízo de C4, entendeu? Ah, entendi. Aí você fala de C4, parece um cara que tem uma... um colete que nunca sai do corpo, velho. Oi? Polícia. Que susto, acho que eu ouvi aí, mas continua, que mano. Que é essa? Como eu te falei, tá ligado? Eita, porra! Alguém explodiu outro aí, mano. Acho que o Zé tá peidando e explodiu. Alguém explodiu outro aí do lado. É, só pode. É, o mundo é desesperto, né? Vai, caralho. É, realmente, vocês podiam ter dado explosão em outro, mas... Entendi nada. Tem um lá beirando...
Para de falar aí. E pra pegar dinheiro, caralho. Pera, velho. Olha aí, ó. Estão explodindo outros não, aí, velho. Eu tô vendo esse caixa explodir, mano. Tá estranho. Ué, ué, como tá assim, porra? Tá doido? É tá estranho, mano. É o Zé, é o Zé. É o Zé com os pinos explosivos aí, velho. Vai, Zé, vai logo, caralho. Polícia! Polícia, polícia! Ô, polícia! Ô, polícia! Ô, polícia! Ô, polícia! Deu ruim, Zé, deu ruim, Zé. Caralho, patrão, eu tô colado no cesto, mano. Deu ruim, Zé. Ih, caralho, o cara tá querendo pegar nós mesmo, Zé. Vai, Zé, onde vocês estão? Tamo passando lá do shopping, viramos a esquerda. Eita, porra, os caras ruins demais! Nossa, mas que policial idiota! Os caras é muito ruins, Zé! Tamo os caras bateram no muro ali, velho! Tamo aqui na loja. É, visão, vamos usar o central aqui, mano. Trombou com nós aqui, ó. Trombou com nós. Mas tá aí, tá, história no central, história no central. Central. Tá aí no sentido centro. Vai voltar. Quer que eu pilote essa mão? Tá de boa, tá de boa. Eu garanto aqui, tranquilo. Depois que eu vi aquela bosta ali. Eu tô vendo que você se garante. Ué, você foi pego? Quem? Ué, por que que você tá vendo que se garante? É, porque os caras é muito ruim. Ah, tá. Bora, pô. Bora. Explodindo central aqui. E vai explodir central aqui, vai explodir. Toma aí de presente pra fora. 18 mil deu? Aham. Caralho, deu 20 mil aqui um caixinha, velho. Caraca. Esse aqui não dá. Vai, Paim. Vamos tudo, vai. Outro. Vamos entrar, tão explodindo tudo aí, velho. Tão aproveitando. Cara, tô explodindo tudo, mano. Vai no vermelho. Aonde? No vermelho, idiota. Eu não sei onde que é, seu idiota. Nem eu que explodo. Tá marcado. Ah, tá. Boa. Que isso, cara? Que isso, velho? Explosão. Eu sei lá, tão explodindo, tão demolindo o prédio aí, velho. Vamos explodir em outros lugares, pô. A gente vai lá embaixo agora. Aí. Vem descendo. Aonde você é, tá pensando? É, direção... Irmão. Vermelho. Você quer um combo Natal, irmão? É, pô. Os dois caixas da praça. Os dois da praça, exato. Os dois juntinhos do lado. Vai lá. Zé e Soneca. Zé e Soneca. Só sai do local quando pegar o dinheiro todo. Mas tem mais outros dois caixas também. Não vai me abandonar não, né? Não. Como será que parece que tá atrás de mim, dá um vim aqui, viu? Então tira ele de lá aqui de perto. Ih! Ó, polícia, tá com a gente. Vou levar pra Grove. Vem. É Grove. Eles estão atrás de nós. Vai. Vem, caralho, vem. Olha, só olha da praça aí, mano. Vai. Cadê o caixa eletrônico? Aí, pô, você é cego, caralho? Aí! Meu Deus, a polícia tá na praça, velho. Acabou de passar ali na garagem. Vem, sobe. O caralho, vai dar merda isso aí, velho. A polícia tá vindo. Vai, então vai lá e mascou. Confia, pode ir lá, eu vou lá com vocês, ó. Mascou, pô, ó, já era. Não vai explodir, ah, explodiu. Vai. Mascou é foda. Ó, você para lá que eu falo aí, caralho. Cadê? Adianta um ali pra poder ver as local que ela pode vir. Eu tô adiantando aqui, patrão. Vai, ó, continua. Não, não é viatura não, que susto, velho. Que susto, velho. Porra, é um Opala lá de sinistrão, velho. Porra, é um Opala que atua. Caralho, é um Opala ali, tiozão. Ó o cara lá, só fritando nós lá na garagem. Deixa ele, deve tá passando rádio lá. Aonde eu sou cria, é o Papai Noel. Aonde eu sou cria, os mano gosta da polícia. Não. É, irmão. Não é isso não? A polícia desistir do crime, é isso. Boa. Aonde eu sou cria, eu mato. Caralho, quase que eu vi um Opala fazendo alguém voar ali, velho. Eu acho que a gente deveria estar entregando dinheiro e não roubando, né? Vamos ver. As polícias da Europa. Se ela ficar seguindo, eu vou dar uma bala, hein? Ué. A bala. Quem? Tá, é mais fácil ir lá pegar o helicóptero e. Estão seguindo, ó. Então, vamos fazer perder ela aqui, ó. Vem aqui, ó. E segue aqui, me segue. Agora tem que correr, corre, não adianta ficar não. Adianta. Vem aqui comigo. Continua. Confia. Pode estourar. Vai estourar. Vou estourar. Deixa esse ali, caralho. Munete. Opa, moço, bom dia, seu Noia. Vamos lá pro porto. Vamos pro porto. A Munete não dá mais dinheiro, tá estourando aí. Ah, porra, dá a Munete muito dinheiro. Pode crer, eu vinha na tá estourando na praia. Mas eu não vou porto pegar, não, vamos explorar aqui, a Munete da praça. Tá estourando na praia. Eu não vou pegar, não. Vai, Zé. Eu vou desmaiar.
Porra, vai lá, Zé. Alguém pra pegar aqui a monete aqui, pô? Eu deixei pra vocês. Vai, Zé, caralho. Caralho, desumilde. Como é que rouba aqui? Eu vou ajudar você. Vai lá, ajuda aí. Lá. Zé, tá pegando fogo? Sai daí, porra. Sai, Zé. Mano, mano, esse é ali em cima de nós aqui, velho. Acho que eu cheiro de fuma... Nossa, morrer, cheiro de queimado. O Sérgio tá metendo louco aqui, mano. Ah, o Zé pegou fogo. Vem, Zé. O Zé tá caído ali, velho. Deu ruim pro Zé aqui, ó. Meu Deus do céu, velho. Vai, tira a coisa dele. Meu Deus, sai. Pelo amor de Deus, o que aconteceu com você aí? Deu ruim. A polícia chegou aí. Meu Deus do céu. Você tá dando tiro aí, porra? Opa! Opa, tava atrás de mim! Sai, não, parou. Calma. É que eu tava com a arma na mão. Bora por aqui. Sai daí, tá pegando fogo. Bora por aqui, tranquilinho. Deixa que eu tiro ela daqui. Pode ficar de boa aí, fica de boa aí. Tá informando a polícia, viu? Tá tranquilo. Caramba, aí. Vem, viatura. Tô dando fuga na bop aqui, irmão. Calma aí. Vambora. Meu Deus, que é isso? Tá nervoso. Começou a nevar, hein? Que isso, cara? Beleza. Ah, tá bom. A viatura lá, passando lá no fundo. Meu Deus, tá derrepando muito, véi. Ó, ficou mais fácil enguiçar, hein? Cuidado, hein? Quando quiser. Meti o pé. Cadê ela? Meti o pé. Ah, consegui dar o fundo aqui. Mas tá difícil, hein? Tá, não tão. Porra, tá derrapando pra caralho, fi. O Zé queria acender a seda. Mano, alguém tem que ajudar o Zé lá, velho. Tá caído lá, hein? Cara médico. Meu amigo, quase que eu tomo uma bala, fi, da polícia, mano. Calma, já consegui sair aqui da polícia, agora é o seguinte. Vamos explodir mais chuva aqui. Tá. Não, tô explodindo a mumu da praia. Pegou as paradas do Zé? Vamos explodindo aí, velho. Chinesa, eu acho. Peguei, de boa. Eu vou ligar pro hospital aqui pra pegar o Zé lá. Atenderam o chamado. Já atendeu o chamado, já? Já. De boa. Ô, bole, minha! Cadê? Tô aqui. Cadê eles? Eles estão ali, ó. A polícia tá vigilando. Sim, mano, eu tive que dar... Ih, rapaz, é Unimed lá, pô. Vamos lá. Vai ajudar o Zé, vamos lá. Vamos lá, vai ajudar o Zé, vamos mano. Vamos lá, tem que ajudar o Zé lá. Vai. Leva a polícia pra longe. Tira a polícia, tá lá, viu? Não desce da moto não, caralho. É o mesmo cara, né? Ah, vambora, irmão, vambora. Leva o Zé lá. Cuida dele aí, hein, doutor. Cuida dele aí, doutor. Aproveita o gelo e bota onde tá queimando. Ela veio de lá, tá no meio do porto. Ah, então vamos pra cima ali, vamos subir. Vamos lá em cima, lá perto do central. Vamos pra rota. Bora. Meu Deus, é uma mula. Rapaz, cuidado com esse gelo, cuidado. Cara, a polícia, irmão, ela vem, é só você esticar uns 200 e frear, mano. E sair da frente só. Só sair da frente. O que você quer, irmão? Dinheirinho. Você quer bala, não? Pode ser. Estão as balas aí, pô. Aqui, ó. Aí, motinho estragou aí, hein. Aqui, ó. Deixa eu lá buscar as balas pra você. Calma aí. Vou buscar lá. Dá um bagulho no teu olho, só roubado. Os caras que tá querendo fazer corrida ilegal. Cadê o Zé, mano? Esse idiota. Achou o Zé aí, velho? O Zé não tá no hospital? Cadê? Eu não achei ele lá, não. Eu não achei o Zé lá, não. Acho que ele ainda tá lá dentro. Será que ele tá lá dentro ainda? Meia hora pra voltar, caralho. Bora. Ele vai ficar de gesso? Na verdade. Ué, mas ele se queima e vai botar gesso? Isso aí é boa, hein? Sai de cima, eu. Eu botei as armas no. Ah, sobe aí. É pra você escutar que não é nem o médico que tá falando. Não é o médico, não? Não. Ah, tô calando a tua boca, pô. Ah, pra cá do caralho. Oh, meu Deus do céu, quase que morre, velho. Caralho! É o karma, mano.
Fala aí, irmão, tranquilo? Tá dormindo aí, velho. Braço cruzado na porta. Tá o vigia aí, mano? Na garagem aí. Não, mano, tô esperando dar horário pra mim trabalhar, entendeu? Eu vou ficar todo lado. Ah, então fica aqui manjando os outros, né? É o vigia da garagem? Não tô manjando ninguém não, mano. Pode crer, tá vigiando a parada aí, irmão. Não tô não. Os caras não gostam que fica vigiando aí não, hein? Que isso, vai embora então. Ah, então é bom, é bom, é bom. É recomendado pra caralho isso aí, irmão. Tranquilo, vai embora. Vai lá, vai lá. Porra, vai ficar ali de guardinha, caralho, da parada. Calma aí que o guardinha vai sair de lá. Dá uma pavorinha. Ah, aí, saco, mano. Guardinha doido. Aí, ó, meteu o pé. Vai, Zé, vai, pai. Você confia na minha habilidade de motorista? Hein, Zé? Zé, sou trouxa. Nossa, eu vou dar um tiro na sua cabeça, Zé. Fala mesmo. Não, já tá todo mundo pronto aqui pra fazer a corrida? Não tá não. Vem cá e vê o documento. Não tá não. Aí, caralho. Pode vir cá ver o documento, caralho. Só o do patrão. Não precisa tá, não, cara. Tio. Nós só tá de patrão. Boa. Nós tá de boa aqui, nós três aqui, filho. E aí, nós tá só quando eu falar assim, pula, pula. Se ficar, pelo menos é teu, tá ligado? Não, fica tranquilo. Dá um tico, me dá um tico. Exatamente. Tá valendo alguma coisa aqui, essa corrida? Só tá valendo 250 mil, porra. É 250 mil que ganhar, porra. Ô, Soneca. 50 mil? 250 mil, velho. Fala, Zé. Pra cada dedo da mão que tu tem. Vai. Você já fez, Soneca? Vambora, hein? Não, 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 peraí. Tá tudo certo aí? Eu tô sem ticket. Não, eu tá sem ticket? Porra, aí é burro, hein? Ah, eu vou contar até já, hein? A gente começa a corrida, hein? 3, 2, 1, já. Vambora, vambora, Zé. Deixa isso aí, Zé. Olha o Uni, olha o Uni. O Uni tá sinistro, eu não sei nem onde que começa a corrida, você sabe. Vamos, vamos que vai rodar. Aí. Ih, caralho. Vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim. Vai dar ruim já de início, porra. Ué, Rony, eu nem tô sentindo, não. Ah, mano, esse gelo é osso, cara. É o gelo, mano. O gelo é muito ruim, cara. Vai, não, tô atrasado pra instalar a internet, irmão. Corre. Patrão, chega atrás dele e dá um pitch e joga pro lado. Olha esse cara ruim, olha os caras ruins. Sai da frente aí, lixo. Sai da frente, caralho. Vambora, vambora, vou recuperar aqui, velho. Não, patrão! Vai dar ruim, vai dar ruim. Pô, nem eu não, cara! Meu Deus, véi! Manobra, manobra, manobra. Que é isso, cara? Ah, o carro não freia, pô. Aí é osso. Patrão, você não botou. O carro não freia, véi. Não freia, não freia. Vambora, vambora, vambora. Nosso carro tá muito rápido na direção dele. Aí não passa. Corta caminho, corta caminho. O patrão já tá quase na bota aqui já, mano. Calma. É que tipo assim, esse carro é muito rápido na reta. Deixa que eu pegar a reta, eu passo ele, tá ligado? Ó o idiota, passou, ó o idiota, ó o idiota. Alguém passou bonito ali, velho. Tá valendo árvore? Tá valendo árvore? Alguém ficou, filho. Moleque, quando eu falar já, vocês pulam bonito desse carro, tá? Eu acho que vai dar merda tá? Isso aqui já aí, tá ó. Trás, tá? Deixa eu vir, deixa eu vir. Oh, vale não vale aquilo? Não, né? Vale aquilo? O que, que é isso? É touro? É carro, é touro? Ah, mano, olha isso, cara. Não freia. Meu Deus, aí. Para de rodar, teu idiota! Ah, senta na minha frente, cabeça de ovo. Porra. Cabeça de ovo. Mano, eu vou jogar esses caras longe, velho. Agora eu tô conseguindo enxergar o chão. Ah, beleza. Do outro lado, do outro lado. Porra. Meu, o Ninho tá tunado, caralho. Tá da frente, porra. Mano, aquele carro lá da frente, lá, tio. Tira da frente aí, porra. Caralho, se bater de novo, eu vou enguiçar. Você vai mesmo, falou, falou. Vai enguiçar mesmo, falou. Meu Deus, deu ruim, deu ruim. Puta que pariu, velho. Para de bater, eu sou filha da mãe. Nossa, eu vou te dar um tiro, velho. Vou furar o pneu dele, mano. Porra. Ah, ele quebrou o carro, agora tá lento. Porra, quebrou o carro, idiota, mano. Não, ele vai tomar no pé dele. Cadê ninguém tem arma? Não, dá um tiro no pneu dele. Tá que eu vou ficar nesse carro, mano. Mano, o celular é um perigo, velho. Eu até quebrado, meu carro é rápido, velho. Mano, o Valeu. Ficou, tá? Mano, quando eu falar pra pular, pula, tá? Vai dar merda isso aqui, velho. 50 segundos, velho. Vou até tirar o cinto, eu acho. Acelera essa lacraia. Calma. Vai morrer o carro, filho. Olha, eu não tô vendo nada, tá? Quando eu falar, pula, pula, tá ligado?
Eu não sei onde que é o final disso aqui, não. E se eu cair e voltar por essa de novo? Mano, pula, pula. Vai dar merda, cara, tá? Avisa antes, tira o cinto. Pergunta, sei lá, o final, onde que eles estão? Ah, oh, o final é aí, vocês conseguiram chegar? A mula aqui já desistiu. Caveira, caveira, tá vivo? Tira o cinto, tira o cinto, tira o cinto, tira o cinto, tira o cinto. Ela vai morrer, beirando a bomba. Tira o cinto, tira o cinto, tira o cinto. Meu Deus, perto da bomba não, véi. Freio o carro, patão. Calma, calma, calma. Meu Deus, pula, três, pula, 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 pula. Meu Deus, corre agora, corre, corre. É isso, caralho. Puta, a gente explodiu perto da bomba aqui, véi. Véi, a gente explodiu, mano, no depois da fazenda. O Zé, patrão, cadê o Zé? Eu tô na praia, eu tô na praia. O Zé tá usando teleporte aqui, que porra é essa, velho? Caralho. Nós vamos pra garagem aqui buscar um carro que cabe todo mundo. Ai. De boa, de boa. Meu, a gente tá aqui perto do... Patrão, mais idiota Beu que Rupi, tem, tá? Deixa eu ver no P1. O pai ficou quebrando a porra do carro, que é bate-bate, caralho. Ah, mano, fica show aí, tá? O Caju, dá um tiro nesse pneu seu, seu trouxa. Você tá mamando aqui toda hora aqui, entendeu? Aham. Ih, que é isso? Insatisfeito com todas as mamadas que você tava me dando. E, consequentemente, você estava me fechando e me batendo em mim. Não tava porra nenhuma, não. Com licença aí, por gentileza. Mas teu carro explodiu também, trouxa. Nós... É, mas eu faltei 100 metros pra chegar no final, então. Ah, mentiroso! Mas, era o penúltimo! Era o penúltimo, como isso? Então, eu passei raspando o ah, mano, passou raspando o caralho, porra. Caveira era o primeiro lá e não conseguiu ir, tu. É, mas ele é trouxa, mano. Aí o problema ah, é ele. Mentiroso, mano. Eu não vou correr até lá, não. Vou esperar a carona aqui. Caralho, dava caralho, pra ganhar, é velho. Perdi um carro à toa, mano. Pode, eu pago então. Eu vou enguiçar, vou enguiçar. Foi, ficou enguiçado. Você foi enguiçado também, ô Brasil. Ele tá puto, começa a apelar nele. Começa a apelar que ele fica puto. Começa. Opa aí, onde vocês estão? Eu tô na. Opa aí, por que você queria pegar a árvore lá, pô? Meu Deus, eu tô perto da fazenda aqui, eu tô perto da fazenda. O pai fica puto, mano. Ele lá, tá, já tá ficando doido já, mano. Tô voltando, mano. Porra, meu carro, velho. Meu Deus. É enguiçado, né? Vai, Toneca. Olha o meu Uni explodindo a linha das rodas, velho. Muito ruim esse P1 aí, mano. Acontece. Seu carro também explodiu, a mesma merda. Peraí, que Toneca é ruim. Explodiu o meu? Mas lógico, o meu tá fumaçando, mula. Se eu tivesse com potência máxima, eu passava todo mundo essa reta, caralho. Aí, eu já tava lá na frente, pô, se eu tivesse 100%, caralho. Eu pego 300 por hora com o mundo, caralho. Ah, tá de brincadeira. Mas nós estamos conseguindo tirar a carro aqui, gente. Tá aqui dessa caralho. O seu explodiu lá atrás, mete o louco não. Eita, porra, tô pôr os carros. Cadê vocês aí, mano? Na garagem, cara. Opa, mecânico! Vocês também estão roubando? Você falou que tava no hospital e não tava dentro do carro. Ela tava ali roubando as paradas doidas agora, velho. Caraca, acabou de sair daqui. Saiu, passou ali, ficou com medo, passou por nós tremendo. Aquela caminhonete. Nem foi por frio, não. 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 Tem promoção de Natal aí, não? Promoção de Natal? Tem, pô, 5 mil reparo. Que isso, porra? Não bagulho aqui, já volto. Caralho! Isso é promoção ou é o quadro do dobro? Ué, afinal de ano chegando, o pessoal tende a gastar mais, entendeu? Exatamente, mas não mais, porra, tá louco? Ele vai pegar de quem gasta mais, pô, tá safe. Nada, que isso. Tá tranquilo, rapaziada, bom trabalho pra vocês aí. Valeu, moça, rapazes. Todas as pessoas tá ali. Humanos, então é isso aí, guys. Espero que vocês tenham gostado. Feliz Natal pra todo mundo aí. Deixa o like, segue no canal, ativa o sininho. Vídeo pequeno hoje, porque né, ninguém quer ficar vendo vídeo hoje, tá ligado? Então já deixa o like, valeu, falou. E fui, bando de trouxa. Meu Deus, eu vou morrer. Meu Deus, mano. Relaxa. Meu Deus. Relaxa. Que isso, cara? Caralho. Ô, pai, quer que eu. Meu Deus, oh, cara. Não, pera aí, vou descer. Pra quê? Não, eu deixo de dirigir esse carro, pai. Isso, deixa ele lá, vai, deixa ele lá. Aí, idiota, vai embora. Valeu, falou. E fui, velho.